Voltamos. Voltamos agora com a última aula do dia, aquela aula que fica pertinho do almoço. Todo mundo que ainda está de barriguinha vazia, morrendo de vontade de almoçar, aguenta aí mais 30 minutinhos que já já o rango sai, a gente vai almoçar, vai concluir as nossas aulas, as nossas atividades. Então, lembrando aí a galera do chat, né, que amanhã a tia Renata retorna, então não precisa se preocupar que a tia volta aí. Foi só hoje, né, que ela precisou se ausentar, e por isso a tia Caterine está acompanhando vocês aqui nas aulas de matemática e também na aula de ciências. Então, voltamos da aula de matemática. Na aula passada, que foi há pouco, né? Pouco tempo atrás, a tia pediu a vocês que vocês resolvessem a página 206. E eu pedi que vocês resolvessem lá na página 206 a questão, era a questão número 1. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Era a questão número 1. E eu pedi que vocês resolvessem apenas dos itens A até o item D, ok? Tia Edilívia, muita gente aí no chat já entrando, Já participando. sim. Pessoal, tá participando legal. Pessoal, evita de ficar no chat conversando sobre o Brawl Stars, o Free Fire, né? Aquele joguinho dos quadradinhos, como é o nome? Minecraft. Evita de ficar conversando sobre jogos. Deixa para conversar sobre jogos depois que as aulas acabarem. Vocês montam um grupo, pode ser um grupo no Meet, pode ser no WhatsApp, e aí vocês vão conversar e tal, trocar figurinhas lá, tá certo? Até porque matemática é muito parecido com videogame, com joguinhos do videogame. Você vê que todo dia a gente vai mudando de nível. Nós agora estamos no nível 3, que é a multiplicação. O chefão é a divisão das quatro operações, é aquela mais difícil. Mas é claro que se você dominar a tabuada, você tira a divisão tranquilo aí, tá bom? Então nós vamos fazer o seguinte: hoje nós vamos agora, nesta aula, a tia vai fazer a correção com vocês das quatro continhas que a tia pediu para vocês fazerem no intervalo de uma aula para outra. E depois a tia vai fazer uma revisãozinha do conteúdo explicado hoje. E aí depois nós vamos para coisas no chat. Eu quero a muita participação de vocês, tá bom? Então vamos lá. Tia de Lívia, se tiver alguém aí no chat que respondeu o item A, a senhora já vai prestando atenção aí, porque eu vou começar a correção. E se alguém respondeu, já vai me colocando a resposta para a tia de Lívia falar, para a gente ver se bate. Se por acaso der errado, alguma coisa ficar faltando, não tem problema, tá bom? Então vamos lá. Primeira continha que nós tínhamos era uma continha muito fácil, né? Era 24 vezes A Alice respondeu 96 e o nove... Arthur também. Vixe, vamos ver então se eles estão acertando, hein? Eu acredito que essa galera aí do terceiro ano é uma galera boa, uma galera que está se preparando para o quarto ano, que vai fazer um quarto ano de sucesso. Eu acredito que eles estão se garantindo. Mas eu vou conferir agora com vocês. Então vamos lá. Bom, de acordo com a Alice, com o Arthur, com o pessoal que está falando aí no chat, que está participando, isso é muito bom. A gente precisa utilizar o chat realmente para isso, para participar da aula, para tirar uma dúvida, para colocar um resultado, para comparar, para a gente discutir sobre a aula, certo? Deixa para falar sobre os jogos, sobre, ai, vamos marcar uma reunião, vamos marcar um encontro, vamos conversar. Deixa para isso para depois, tá bom? Então vamos lá. Aí no caso, eu sei que 4 vezes 4 vai dar 16. Como eu já expliquei, o número 16, ele tem dois algarismos. Eu vou manter o algarismo da unidade, que no caso aqui é o 6, aqui embaixo. E eu vou mandar lá para cima esse algarismo aqui, o 1, que ele representa a dezena. Então, 4 vezes 4 dá 16, sobe 1. Coloquei um em evidência, deixei ele lá dentro de uma bolinha para entender que daqui a pouco eu vou usá-lo com uma adição. E eu vou fazer a outra parte agora da continha. 4 vezes 2 dá 8. 8 com mais um que subiu, 9. 96. Então, coloquem aí. Realmente, a galera que estava participando no chat acertou. Muitas pessoas tinham participando do chat nesse momento. Tem sim. Temos Nós muitos. temos 131 pessoas assistindo. Eita, que a galera tá afiada assistindo. Gostei de ver. Participem, sempre participando, com muita atenção na aula. Matemática exige da gente muita atenção e muita prática. A partir do momento que você presta atenção,
você se concentra, as coisas ficam mais fáceis para você fazer uma atividade em casa, sozinho. Você vai ver que você vai conseguir fazer a sua prova, uma prova, um trabalho, algo do tipo, com mais facilidade. Então, total na aula, tá bom, galera? Vamos ao item B. Item B, eu também pedi a galera para corrigir. Vou colocar o item B aqui nesse cantinho, tá bom? Mas vocês sabem que aí no livro de vocês, ele está embaixo, né? Embaixo do item A. E lá nós temos 46 vezes 3. Vou colocar aqui, ó, 46 vezes 3. Tia de Lívia, tem alguém aí no chat já me dando a resposta do item B? Só a Ana Isabelle colocou 138. A 138. Alissa, a Melissa. Ixi, todo mundo participando aí. A Melissa foi a que falou que me conhece, né? Um beijo para todo mundo aí no chat. Então vamos lá, vamos começar para a gente verificar se realmente dá esse resultado. Eu sei que 3 vezes 6 vai dar 18. E eu sei que o 18, ele tem dois algarismos. Vou manter o algarismo da unidade aqui embaixo. E esse número 1 aqui, esse algarismo 1, que é das dezenas, vou mandar lá para cima, para outra casinha, né? Vou colocar ele aqui em evidência. E aí vou fazer de novo, ó. 3 vezes 4 dá 12. 12 com mais um que subiu aqui em cima, 13. Então, realmente, viu? A galera do chat está afiada. 138. Põe um certinho aí na sua correção, tá bom? Já vai se preparando para você fazer todo o restante dessa questão em casa, né? Porque ela está indo para casa também, a continuidade, dando continuidade dessa questão em casa. E aí nós vamos para o item C. Item C, que era o penúltimo item que eu havia pedido para vocês fazerem para mim. Item C dizia assim, 82 vezes 5. 82 vezes 5. Só perguntando aí, tia de Lívia, tem gente participando já no chat? Já temos várias respostas. Misericórdia, a galera Arthur, agora acordou. Alice, Ana Isabelle, Clara. Arrasaram. Isabelle, 410. 410, vamos verificar se realmente vocês acertaram. Mas do jeito que vocês estão indo, com certeza vocês prestaram atenção na explicação e com certeza acertaram. Então vamos lá. 5 vezes 2, eu sei que vai dar, ó, 10. Como 10 tem dois algarismos, mantenho o algarismo da unidade aqui embaixo e vou elevar, vou colocar lá em cima o algarismo das dezenas. Então, coloquei aqui em cima 1. E agora eu vou fazer a outra multiplicação. 5 vezes 8 dá 40. 40 com mais 1 que está aqui em cima, 41. Realmente, 410. Estão arrasando, viu, tia Edilívia? Edilívia, muitos desses alunos aí são seus, né, também? São, sim. São feras, viu? Muito bons. Um beijo aí para toda a galera do Fátima, para o pessoal do Seis Bocas, do Irmã Maria, do Papicu, para a galera da PI, que também amo de paixão. Então, um beijo para todos vocês, tá bom? Vamos lá para o item D. Item D. Olha lá o que está dizendo no item D. Nossa, essa é muito fácil. 16 vezes 6. Nossa, essa daqui é facílima. Eles vão acertar com certeza. Tia Edilívia, já temos resultados desse daqui. Item D. Temos resultados. Essa daí a gente já tem também. Melissa, 98. Eita, que a Ticiano, galera... Ticiano, 96. O pessoal está se garantindo. Vamos então verificar aí qual é o resultado dessa questãozinha aqui. Bora lá então. Nós sabemos que 6 vezes 6, olha aí, números gêmeos, né? Sempre um número multiplicado por ele mesmo. 6 vezes 6 vai dar 36. Como 36 tem dois algarismos, eu vou manter o algarismo da unidade aqui embaixo e vou mandar lá para cima esse 3, que ele é o algarismo das dezenas. Vou colocar aqui em cima. E aí eu vou fazer, ó, bem devagarinho para todo mundo entender. 6 vezes 1, 6. 6 com mais 3 que subiu, 6. 7, 8, 9. Então vai dar 96. Galera, esses 4 itens da primeira questão da página 206, vocês podem colocar aí um certinho do lado, fazer a correção, tá bom? E aí, show a participação, viu? Tá bombando aqui o chat. Tô gostando, tem que ser assim. Participação no chat tem que ser
todo mundo falando sobre a aula. Deixa para falar sobre os jogos, sobre as coisas do YouTube, sobre as séries, se está com fome, se ligou para a mãe, o cachorro está latindo. Deixa para falar sobre isso depois, né? Porque agora é hora da aula. Até porque se você passar a aula inteira conversando sobre outras coisas, mais tarde, você quando sentar para fazer a tarefa, você vai dizer assim, poxa vida, não entendi nada. E aí você vai ter que voltar, ir lá no site, no canal do colégio, abrir novamente a sala, entrar, assistir tudo de novo. Então você vai perder muito tempo. É melhor você aproveitar agora que a gente está ao vivo. Até porque se você tiver alguma dúvida, alguma coisa, a gente está aqui para te ajudar. Então foca na aula, galera. Total, hein? Até porque vocês são terceiro ano. Terceiro ano é uma série muito importante. E vocês precisam se preparar, porque ano que vem vocês são do quarto ano. Quarto ano é pedreiro, é muito bom. Pense. E vocês vão chegar lá super preparados. Bora lá. Então, gente, nós vamos agora, depois que a gente conseguiu corrigir essas questõezinhas aqui que a tia havia passado, são só quatro, a gente sabe que o restante vocês vão fazer em casa, certo? Fica para vocês fazerem em casa um aquecimento para vocês lembrarem de mim, né? Na minha visita hoje pelo terceiro ano aqui com vocês. Então, nós vamos agora aqui para os slides. O slide é pouquinho, é só para a gente relembrar, para reforçar, para você em casa se garantir fazendo as suas atividades, tá bom? Então, vamos lá. Tia, passa para mim. Olha aí, de novo nós vamos relembrar aqui com vocês. Tia, mas por que a senhora está relembrando de novo? Tia, a senhora acabou de falar disso, já vai relembrar de novo? Claro que eu vou relembrar. Eu vou relembrar porque já eu vou pedir a participação de vocês aí em casa. E vocês precisam estar atentos à minha explicação, porque eu vou começar a colocar continhas aqui no quadro e eu vou querer que vocês desenrolem aí para mim, tá bom? Ao vivo e a cores. Então, vamos lá. Estilo aquele programa do Faustão? Quem sabe faz ao vivo. Vai ser agora, já aqui. Então, vamos lá. Aí, no caso, o menininho está com dúvida ainda. Olha aí, está tentando ver como é que ele faz 125 vezes 4. E aí, a gente vai explicar novamente para eles. A tia vai fazer a explicação no quadro novamente, para quem não entendeu. E depois nós vamos ir aquecendo aqui no quadro. E vocês em casa vão me ajudando com as respostas. Tia, passa para mim, por favor. Então, ó, faremos da mesma forma, só que acrescentando mais uma casa, das centenas. Então, prestem atenção. O 4 vezes 5 deu 20. Coloquei o zero do 20 aqui e subi o logaritmo das centenas, que no caso é o 2. 4 vezes 2 vai dar 8. 8 com mais 2 que subiu, acaba dando 10. Coloquei o zero, 10 aqui embaixo. Subi o número 1, algarismo 1, lá para a próxima casinha que vou multiplicar. E o 4 vezes 1 vai dar 4, com mais um que subiu lá em cima, 5. Então, lembra, sempre quando for centena, você só tem mesmo o trabalho de acrescentar mais uma casinha. Mas o sistema é o mesmo. Sempre lembrando, quando dá resultados com dois algarismos, você deve manter o algarismo das unidades na parte de baixo, sobe apenas o algarismo das dezenas, e quando você vai multiplicar a próxima casinha, você lembra de adicionar aquele algarismo que subiu. Não pode esquecer. Sabendo disso, passa para mim, tia, please. Ele pede aqui que a gente coloque, né, em prática dos itens A até o item D. Vocês, como são muito, muito feras, muito bons, já colocaram. E agora a gente vai para um aquecimento. E tia Dilívia, eu quero agora a participação total da galera do chat, porque agora é um quem sabe faz ao vivo, hein, tia? Então, vamos lá. Vou colocar um exemplo apenas aqui no quadro de centenas, ok? De multiplicação com centenas. E depois eu vou mandar todas as pontinhas para a galera do chat resolver. Vou dar mais um exemplo só para fixar, tá bom? Então, vou colocar aqui, ó, 324 vezes 5. 324 vezes 5. Lembrando a vocês, 5 vezes 4 dá 20. Coloco o zero e subo o 2 do 20. Olha aí. 5 vezes 2 dá 10. 10 com mais 2 que subiu, 12. Coloco o 2 e vou subir o número 1, que é o algarismo das dezenas do número 12. 5 vezes 3 dá 15. 15 com mais 1 que subiu, 16. Então, aqui deu 1.620. Tia Dilívia, alguma dúvida com essa galera aí do chat? Até agora, não. Será que eles estão com fome?
O que você acha, tia? Já rolou uns eu tô com fome aqui. Já. Ih, já rolou um tô com fome? Já. Gente do céu, foca no regime, galera, pelo amor de Deus. Então vamos lá, antes da gente almoçar, antes da gente ir pro notário, tô até sonhando, lá chegar em casa com um pratinho esperando pra gente comer, encher nossa barriguinha, nós vamos primeiro aquecer aqui na matemática. Então vamos agora umas questõezinhas de aquecimento. E nessas questões eu vou precisar da participação de todo mundo do chat. Então pega lápis, pega papel e vamos lá. Vocês vão montar essas continhas e a tia quer a participação de vocês com os resultados. A partir do momento que tiver o primeiro resultado rolando, a tia vai no quadro e faz a correção. Então vamos lá. Primeira continha, tia de Lívia. Vê o pessoal do chat se eles estão focados aqui. Vamos ver se eles conseguem aí responder para mim. Nós vamos fazer 723 vezes 4. Vamos lá. Quem souber essa continha, vai colocando para mim aí no chat. Certo? Quando eu ver a primeira resposta, eu vou ver, vou dar um tempinho, claro, que é para vocês resolverem. E aí, quando eu ver a primeira resposta, claro que eu vou para cá para poder fazer a correção. Bora lá. Foco total, gente, na aula. Tia, estão muito concentrados. E aí, tia de Lívia, algum resultado até agora? Até agora, não. Ou a galera ainda tá quebrando a cabeça? O Manuel respondeu. Vixe, Manuel, então a flecha. 2.892. O Arthur também. Ixi. João Firtoli também. Rapaz, temos flashes no terceiro ano. Então vamos verificar aí se vocês acertaram. A galera que ainda está fazendo, acompanha devagarinho. A tia vai deixar o resultado aqui. Não se preocupa que você não vai perder, tá bom? Então vamos lá. Vou começar para verificar se vocês acertaram, hein? 4 vezes 3 dá 12. Coloco 2 e subo 1. 4 vezes 2 dá 8. 8 com mais 1 que subiu, 9. E 4 vezes 7 vai dar 28. 2.892. Tia do céu, que meninos bons, hein? Arrasaram. Vamos para mais uma para a gente poder estar sempre aí focado para ver se todo mundo está conseguindo, está se garantindo essa multiplicação com reagrupamento, hein? Presta atenção. Nossa, tabuada muito boa, tabuada dos 5. Então, confere aí para a tia, 592 vezes 5. Vamos ver quanto vai dar aí. Foco total na aula, galera. Bota os dedinhos para funcionar. Mexe essa mãozinha. E aí, tia de Lívia, muita gente participando. Pessoal do terceiro ano. Eles estão... João Marcelo respondeu. 2.975. O Guilherme Miranda respondeu 2.960. Eita, temos aí diferenças de números, hein? Vamos ver aí qual deles é, né? Se é um desses dois resultados. Então vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui. 5 vezes 2, aí no caso vai dar 10. E vamos subir o 1. 5 vezes 9 vai dar 45. 45 com mais 1 que subiu, 46. E sobe o 4. Como 46 é o 4 e o 6, deixei o 6 aqui embaixo e subi o número 4, ok? 5 vezes 5 dá 25. 25 com mais 4 que subiu, 25, 26, 27, 28 e... 29. Então nós temos aí a resposta 2.960. Acertaram aí, tia? Acertaram. Top de linha. Então vamos lá, mais uma continha, mais um desafio. Vou colocar uma continha agora tranquila, que eu tô vendo que a galera tá afiada aí nas multiplicações.
Tô gostando de ver. Vou colocar com uma tabuada um pouquinho mais alta. Vou colocar com a tabuada do 8. Então vamos ver aí se a galera consegue resolver essa continha para mim. Tia, só explica para eles que eles estão perguntando muito qual é a página, qual é a página. Não, na realidade nós não estamos na página. Nós corrigimos até a página 206, até o item D. O restante da página 206 está indo para casa. E nós estamos fazendo agora um aquecimento, apenas para vocês praticarem a multiplicação, para na hora que vocês forem fazer a tarefinha de casa, vocês não sentirem tanta dificuldade com essa coisa de subir, de somar. Então, sempre nós estamos apenas fazendo uma prática, estamos apenas exercitando. É só uma... Não está em página nenhuma, tá certo? Quem quiser copiar no caderno, fica à vontade. Com, né, certeza. Quem tiver o caderninho aí próximo, vai atontando os cálculos e vai também resolvendo para poder a gente participar aí no chat. Nós estamos fazendo agora como se fosse, assim, uma brincadeira onde vocês me dão os resultados e a gente vê aí quem consegue acertar todas. Vamos ver de 5 continhas que a tia vai passar, 5 ou 6 continhas, vamos ver aí quantas você consegue acertar, se você está conseguindo fazer essa estrutura da conta. Ah, tia, mas eu não consegui acertar todas. Não tem problema. O importante é você entender a continha, para quando você for fazer as atividades de casa, você não sentir tanta dúvida, não sentir dificuldade. E matemática é isso, a gente precisa praticar. Por isso que a tia colocou algumas continhas aqui no quadro, para a gente ir reforçando. A gente precisa sempre praticar. Matemática, a gente não pode esperar os resultados. Diga, gente, tia Julívia. Agora, o resultado dessa próxima conta, já passou muita gente falando. Gente, eu aqui vou falando dizer, e os meninos já respondendo. Eu vou dizer alguns nomes, certo, tia? Certíssimo. Sofia, Matheus, Marina Carvalho, Guilherme. Gente do Ana céu. Ana Maria Oliveira. E eu falando, tia, jurando, Rebeca, que eles ainda iam fazer. Eles já estão tão atenciosos na minha aula que já estão terminando. Pensa num pessoal rápido. Gostei dessa galera, viu? Então vamos lá, ó. 8 vezes 5, é só você pensar, ai, tia, eu não sei a tabuada do 8, tia, o que, é que eu faço da minha vida? Alessandra Castro também participando, show, Alessandra. Top, muito bom. Então a gente vai ver o seguinte, se você não souber a tabuada do 8, não se desespera, faz o contrário. Você pensa na tabuada do 5, que é mais fácil. Sempre lembrando que a tabuada do 5 é de 5 em 5, sempre vai terminar em 0 ou 5. Então a gente vai fazer 5 vezes 8 ou 8 vezes 5. 8 vezes 5 ou 5 vezes 8 vai dar 40. Como o número 40 ele possui 2 algarismos, mantenho o algarismo das unidades aqui embaixo e vou colocar lá para cima o 4. Coloco aqui. Ah, tia, mas tem um zero, tia. Não, vai ficar muito ruim. Vai nada, é mais fácil. Porque nós sabemos, e desde que eu amanheci o dia hoje, eu estou dizendo para vocês que todo número multiplicado por zero dá zero. Não pode esquecer disso. Não vai fazendo a sua tarefa lá. 8 vezes 0, 8, tia, dá 8. Não dá 8, gente, dá zero. Então, ó, 8 vezes 0, 0. 0 mais 4, tinha 0. Ganhei 4, fiquei com 4. Então, 0 mais 4 dá 4. 8 vezes 1, todo número multiplicado por 1, dá ele mesmo. 8 vezes 1, 8. Então, dá 840. Tia de Lívia, muita gente acertando. Muita mesmo. Muita. Então, agora eu vou para uma questãozinha mais desafio. Na realidade, tia, eu acho que vai ser um desafácio. Porque vamos ver se eles estão aí prontos para essa. Vamos ver aqui. Deixa eu colocar uma. 9, 5, 3. Vou fazer essa daqui mais tranquila, mas a última para fechar com chave de ouro. Para eles hoje chegarem lá na mesa, na hora que eles estiverem almoçando, se lembrar e dizer: nossa, muito fácil. Já sei até multiplicação com reagrupamento. Não, muito fácil. Só para vocês se lembrarem de mim hoje à tarde, vou daqui a pouco passar uma mais top. Um desafio, hein? Então vamos lá. Última dessas continhas aqui, que eu sei que vocês já estão assim dominando, já estão feras. Vou colocar aqui a tabuada do 7, que eu amo a tabuada do 7. Vão fazendo, quem terminar, põe o resultado. Lembrando que essas continhas, elas não estão no livro. Aqui é só mais questões de aquecimento, para você saber fazer essa técnica, para você não esquecer e para a gente também trabalhar a tabuada. Lembra que quando você pratica, você também está estudando,
está memorizando, está aprendendo a tabuada. E nessa época de multiplicação, tabuada é vida. Tem que saber a tabuada. Quem sabe a tabuada sabe tudo nessa hora aqui na multiplicação e também na divisão, né? Tia de Lívia, já temos resultados dessa continha? Ou a galera ainda está fazendo? Gente, eu tô temos muito... sim. Temos? E aí? Manuel Porto, 6.661. Eita, que conta alta. Matheus Aguiar também. Só que Matheus Aguiar colocou 6.671. Olha aí, temos diferenças aí nos resultados. Guilherme Miranda, Sofia, Clara Luz. Gente, vocês estão arrasando. Tia, essa turma é perfeita, hein? Terceiro ano é só sucesso. Então, vou começar a corrigir para vocês verem aí quem acertou, quem errou por algum número, ou quem ainda está concluindo para ver como é que finaliza. E vocês podem fazer isso em casa. Sempre quando vocês finalizarem as atividades, tenta sempre tirar pelo menos uns 20 minutinhos por dia para vocês estudarem a tabuada. Por quê? Quando você sabe a tabuada, as contas elas vão ser resolvidas mais rápido. E aí você não precisa ficar fazendo bolinhas, né? Tem gente que ainda vai fazer as bolinhas. Ai, tia, são três grupos com 7 bolinhas cada um. Ou senão você precisa ir lá na sua tabuada, tá olhando no seu caderno. E aí você vai se cansar. E aí acaba você dizendo assim, ai, eu não gosto de matemática. Matemática é muito chato. Ai, meu Deus, que aula horrível. Não é, na realidade, a gente fica assim um pouco aborrecido porque a gente tem dificuldade. Então, para a gente vencer a dificuldade, o que, que a gente precisa fazer? Precisa praticar. É igual andar de bicicleta. Quando a gente ganha a bicicleta do pai da gente, que a gente começa a andar, nossos pais, quando a gente começa a andar nos primeiros dias, a gente não sabe andar. Então, todo dia a gente vai lá na praça, vai lá na rua, vai no condomínio lá embaixo. A gente começa a andar até a gente aprender para valer e ficar fera. Aí a gente já começa a gostar. É como andar de bicicleta, como aprender a dirigir, como jogar um jogo novo, né? Então, matemática é prática. Então, vamos lá. Vamos ver aqui como é que fica essa continha. 7 vezes 3 dá 21. Vou colocar o 1. Como 21 é um número que tem dois algarismos, coloquei o 1 aqui embaixo e vou subir o 2. 7 vezes 5 dá 35. 35 com mais 2 que subiu, 36, 37. Como 37 tem dois algarismos, vou manter o 7 aqui embaixo e vou subir o 3. 7 vezes 9 dá 50, dá 63. 7 vezes 9, 63. Com mais 3 que subiu, dá 66. Então, 6.671. Ok? Para finalizar o meu dia aqui, para eu deixar vocês agora no descanso, na casinha de vocês, com o almoço, de barriguinha cheia, felizes por concluir mais um dia de estudo, nós vamos fazer o seguinte, eu vou passar a minha última continha, já para me despedir, já quero avisar que adorei estar com vocês hoje, amanhã foi muito boa para mim, amei essa turma do terceiro ano, curti bastante as nossas aulas aqui, queria mais até, viu, tia de Lívia? E vou passar para vocês uma última continha como despedida, só que essa continha é diferente dessa, viu? Essa é desafio. Olha aí. 1.324 vezes 5. Será que eles agora, para poder eu me despedir, se essa galera vai conseguir resolver esse desafio? Vamos a eles então. Vou esperar respostas aí, viu, tia de Lívia? Assim que surgir, a senhora me avisa. Galera, é rápida. O pessoal está fazendo, sinto silêncio no grupo, um barulhinho de grilos. Chegou, Davi Aguiar, 5.432. Vamos ver então agora para mim. Mas temos aqui o Pedro o Arthur Vasconcelos, 6.620. Olha aí, temos diferenças de resultados, vamos conferir então. 5 vezes 4 vai dar 20. 20, vou colocar o 0 e vou subir o 2, lembrando sempre que a gente sobe o algarismo das dezenas. 5 vezes 2 dá 10, 10 com mais 2 que subiu, 11, 12. Então, coloco o 2 e vou subir o algarismo das dezenas, que é o 1.
5 vezes 3 dá 15. 15 com mais um que subiu, 16. Sobe um. 5 vezes 1 dá 5. Com mais um que subiu, dá 6. 6.720, ok? Então, queria agradecer ao pessoal do terceiro ano, a todos. Amanhã a tia Renata volta com vocês com aulas maravilhosas. Fica aqui o meu beijo para vocês. E qualquer coisa, se tiver dúvida, vai lá no Tirar Dúvidas, viu, à tarde. Hoje tem algumas sets que estão atendendo Tirar Dúvidas, amanhã tem outras. Verifica qual é o seu horário no Tirar Dúvidas. Vai lá e tira a sua dúvida, tá bom? Um beijo, bom almoço, tchau, tchau.